aqui no som, no seu aparelho Android, vão vir em menu, tá? Na casinha, entre menu. No menu você vai clicar aqui, ó, informações do veículo. Clicou em informações do veículo. Na hora que você clica em informações do veículo, está clicado no primeiro, aqui já é a configuração inteira do seu computador de bordo. Já era, você não tem mais erro. A configuração inteira. Ó, se eu apertar aqui, ó, menu, automaticamente o meu computador de bordo já aparece aqui, ó. Certo? Se eu apertar esse aqui, automaticamente lá em cima, meu computador de bordo já vai mexendo nas configurações. Certo? Então, coisa simples, velho. Você colocou aqui, certo? Configurações personalizadas, você aperta OK. Certo? Estacionamento, você